Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 23. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Faz-me repousar em pastos verdejantes. Ao longo de tranquilas águas me conduz, reanima minha alma. Guia-me pelos caminhos da justiça, por amor do teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não recearia mal algum, porque tu és comigo, teu cajado, teu bordão me confortam. Preparas uma mesa perante mim, na presença de quem me quer mal. Ungiste com óleo minha cabeça, meu cálice está transbordando. Só a bondade e a misericórdia me acompanharão todos os dias de minha vida e habitarei na casa do Senhor para sempre. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita no Evangelho de João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, uma boa e abençoada noite para todos e todas, paz e bem. Hoje, supliquemos a Deus por bênção da saúde. Que Deus, Pai de amor materno, derrame bênção da saúde na vida de todas as pessoas, particularmente aquelas que agora escutam este ofício. Sê com elas, Senhor. Sê com suas famílias. Ajuda, ampara, protege, fortalece. Oremos pelas pessoas enfermas. Não nos esqueçamos de orar também pelas famílias enlutadas. Oremos pelas pessoas que sofrem, oremos por proteção e paz. Oremos, onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição. E dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem e curar as pessoas enfermas levadas à sua presença, continua. Nós te suplicamos, assisti misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por estas pessoas sabedoria, compreensão, simpatia e paciência. E assiste com a tua bênção todas as que estão procurando diminuir suas dores. Mediante nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus, Pai de amor materno, tem piedade das famílias enlutadas, das pessoas enlutadas.
Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e que vivem em dor e sofrimento. Sê com elas nesta caminhada, cuida de seus corações quebrantados e socorre suas almas dos sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara e conforta as pessoas que se encontram em luto e desespero. Dá a essas pessoas, Senhor, esperança em meio à angústia e a graça de contemplar a ressurreição. Em Cristo, nosso Senhor. Amém. Que Deus nos proteja, nos guarde livre de todo o mal. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé. Que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram. Damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa e bendita proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Que Deus escute as nossas preces, as nossas orações, os nossos pedidos, nossos rogos. Escuta, Senhor, os pedidos de oração que foram colocados no chat, que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, tem misericórdia do teu povo, tem misericórdia de nós, Senhor. Nos ajuda, nos fortalece, nos ampara. Querido, querida, faça agora sua prece, sua oração. Oremos. O Senhor nos enriqueça com sua graça, nos honre com sua bênção celestial, nos defenda de toda adversidade e nos afaste de todo o mal. Senhor, receba as nossas orações e graciosamente nos absolva de nossas faltas e pecados. Oremos. O Pai Nosso. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos infindáveis e infinitas de Deus. Recebam a bênção. Que a força de Deus nos guie, o poder de Deus nos preserve, a sabedoria de Deus nos ilumine,
A mão de Deus nos ampare. O caminho de Deus nos oriente. O escudo de Deus nos defenda. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, nos acompanhe hoje e para sempre. Amém.